Vocês têm um figuraço, de facto. Têm um esquema agradável. O que já passou aqui de dança, vocês estão um bocadinho aquém. Para não dizer muito. E vocês não estão todas ao mesmo nível, o que também... Somos um grupo. Pois, mas não estão todas ao mesmo nível. Tochas. Se querem mostrar, pá, fizeram muito bem, bem todas, a mensagem estava bem conseguida, só que o nível não é... Epá, e o nível, a diferença é mesmo muito grande, neste caso. E como diz o Manel, pá, o nível de dança tem sido dança contemporânea, hip-hop, cruise, e eu achei que o vosso estava muito desigual. Foi o que eu achei. Eu gostei da coreografia, achei interessante. O que eu achei também era que, caso vocês viessem a passar, que tinham que estar um bocadinho mais coordenadas, porque, por exemplo, vocês as três da frente, às vezes estavam duas mais para cá, outras mais para lá. Acho que precisavam de ensaiar mais para virem mesmo impressionar-nos. É aquilo que eu tenho a dizer. Yeah. O meu voto é não. Eu gostava de vos dar uma oportunidade. O meu voto é sim. Pá, eu lamento imensa, não. Obrigado por terem vindo. Tu não estás no grupo para fazer número, estás no grupo porque és bom. Exatamente. Mas aí é que faz a diferença. Aí é que faz a diferença. Não acabou aqui? Não acabou aqui continuar a trabalhar? Não. Vamos, meninas. Oh, não gosto de ver os mosquinhos lindos a chorar. Nós tentamos sempre ser o máximo de garra e tentar sempre com a coreografia esteja no seu máximo de sentimento e... Acho que foi isso. Se gostou deste vídeo e quer ver muitos mais, subscreva já o novo canal oficial do Got Talent Portugal no YouTube.